toque dele em mim, a madrugada anunciava que viria, que viria, que viria. Esse disco do Bruno tem uma mistura muito interessante. Ele conseguiu misturar muito bem a coisa baiana com o pop. Olha, o Bruno Capinan, ele é uma figura muito especial, muito usada, né, na própria arte, assim, como compositor, com muita influência da Bahia e do Brasil, de onde ele é nativo, mas também, enfim, vivendo há mais de 15 anos no Canadá e circulando bastante. Um tradutor, né? Ele compõe muito, porque tem sempre essa necessidade de traduzir esses sentimentos. Já não posso dormir. Sonhar animar os pássaros na madrugada, a noite lá fora, escadas pro matagal. A gente tava gravando Do Avesso, quando você chegou. E é uma canção que fala dos pássaros cantarolando na madrugada, que em São Paulo a cidade não dorme, os pássaros também não dormem. É uma canção que reflete muito sobre esse momento atual que a gente tá vivendo, que eu me sinto como se eu tivesse do avesso mesmo. É, todo dia eu tô do avesso de mim. Do avesso de mim. Que acorde seria isso aqui? A gente tem o João Leão aqui, que é pianista, também compositor. Então a gente dividiu essa tradução assim, desses embriões assim, do Bruno. Eu gosto desse aqui. Um processo muito aberto, né? Porque a gente chega aqui e esses embriões podem ir para qualquer lado. É muito livre, porque podem ir para qualquer lado. Todo o movimento dessa turma do Rio que ele faz parte, assim, né? Eu, como sempre, fiz minha música em São Paulo, mas é uma geração que fala a mesma língua. Então a gente consegue se reconhecer e ter essa sinergia muito rapidamente. Bicho, isso aí depende da cachaça que tu tomou no dia seguinte. Vamos definir agora. É aquele. Também é um cara muito importante, né? Um técnico, um engenheiro que trabalha aqui. Também já é o segundo disco do Bruno aqui com ele, então é uma linguagem que vai se naturalizando. Assim, então ele foi assim, facilitou tudo, ele tornou todas as ideias mais possíveis, né, de acontecer. Serei sempre um equívoco. Ah, eu trouxe muita coisa que eu venho pesquisando há muito tempo no Brasil, né? Buscando esses caminhos mais tortuosos, né? O Bruno, ele naturalmente já traz com ele, né? Muitas das claves que a gente criou no disco foram coisas que ele veio apresentando. E o lance dele que é misturar essa onda mais eletrônica, né, com uma coisa mais orgânica. A eletricidade é orgânica, a eletricidade tá dentro da gente também, nosso sistema nervoso. Então as máquinas podem ser também usadas de uma forma mais humana, talvez. Está muito na hora da nossa cena musical independente no Brasil abraçar esses estilos que é o funk carioca, funk melody, esse pop, mais pop mesmo, assim. Eu vejo isso como bem recebido. Eu acho que o disco do Bruno vai entrar nessa vertente aí de ressignificar ritmos baianos, ritmos cariocas, ritmos pop eletrônicos de uma forma original, com letras profundas, temas atuais. Então eu acho que ele tá super no momento certo, na hora certa. Asa de rendas que entre cardos só flutua, triste de mim que vim de alma pra rua. Poderei deixar em casa
Flutua.